Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Batalha de Lendários. E bem, galerinha, no último episódio a gente batalhou contra um Dragonite, né? Sim, velho, foi uma batalha muito épica, velho. Quase que o Dragonite matou o Lugia, né? Mas o Lugia é muito forte e ainda ficou com a metade da vida. Então deixa eu dar um popô aqui. Rio aqui, beleza, né? Bom, os comentários de vocês foram todos pedindo pra mim batalhar contra um Mewtwo, galera. Sim, um Mewtwo, velho. Então, vamos spawnar ele aqui, né? Deixa eu dar boa barra Poké Spawn Mewtwo pra um Shiny, mano. Que tem que ser um Shiny, mano. Cadê ele? Nossa, olha o Mewtwo Shiny, mano. Olha o Mewtwo Shiny, galera, que lindo. Olha que coisa linda, mano. Que coisa linda, velho. Ele shine, mano. Meu Deus. Vamos lá, então, vai. Vamos ver se o Mewtwo ganha da gente. Vamos lá, vamos dar um Ancient Power. Meu Deus. Meu Deus. Calma. Ah, não. Do coisou, velho. Esse ataque que ele faz isso, pior. Vai, calma, calma, calma. Vou perder pra ele, tenho certeza. Nossa, galera, a gente vai perder pro meu... Nossa! Olha o tanto de vida que ele... Ah, ele veio com Confusion, já era, mano. Vai. Ah, já era, agora... Eu não tenho Ascent Power pra atacar e meus ataques não causam efeito nele. Let you use me first. Não usou nada. Usou Confusão de novo. Por que o Mewtwo não usa coisa, mano? Por que o Mewtwo não usa. Por que você tá usando amnésia, Mewtwo, mano? Usa o Psique Confusion logo, vai. Usa o Confusion. Não tenho ataque pra coisa dele. Já era, galerinha. Já era. Já era pesado. Não, Scyther, não faz isso comigo, meu cara. Vai. Ai, ele não usa Confusion, que raiva, velho. Será que acabou o Confusion dele, mano? Tá demorando muito, cara, pra acabar. Barra kill, vai. Tava demorando demais, velho. Demorando muito. Caraca, velho. Vou pôr um outro ataque no meu coisa aqui, mano. Tá demorando muito. Que... Senão ele vai ficar sem ataque, velho. Eu não vou conseguir fazer nada. Charge Beam aqui também consigo. E o Ice Beam também consigo, eu acho. Hyper Beam, vou pôr aqui. E o Charge Beam... Aí, agora ele virou um Lugia decente, mano. Agora ele virou um Lugia decente que vai conseguir coisar. Senão a gente vai ficar nesse negócio até amanhã, eu e esse Mewtwo aqui, velho. Cadê esse Mewtwo do caramba? Aqui, beleza. Vamos lá. Ancient Power. Beleza, boa. Boa, mas eu vou contar como um pro Mewtwo aquela luta porque ele ganhou, realmente. Beleza, ganhei. Poké Heal barra Poké Spawn Mewtwo. Então tá 1-1, vamos lá, 1-1, beleza. Charge Beam. Ice Beam. Vamos ver. É, acho que eu vou. É, 2-1, beleza. Beleza, 2-1. Vamos lá. Uia. Ah, ele matou. Nossa, velho, ele me matou. 2-2, galera. 2-2. Quem ganhar essa batalha aqui agora ganha. Vamos lá, esse Mewtwo é bom. Esse Mewtwo é forte. Ai. Beleza, Hyper Beam. Ai. Hyper Beam. Perdi. Eu perdi ele. Eu perdi pro Mewtwo, sério isso?
Sério isso que eu perdi pro Mewtwo? Caraca, eu não tô acreditando, velho. Eu não tô acreditando que eu perdi pro Mewtwo. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, velho. Nossa, mano. Eu realmente perdi pro Mewtwo, mano. Caraca, o Lugia. Mas beleza, né? Então agora eu vou ficar com o coisa, galera. Eu vou ficar com o Mewtwo. Então o próximo episódio vai ser o Mewtwo contra algum Pokémon. Então deixa aí nos comentários qual Pokémon você quer ver. Olha, olha que bonitinho os dois aqui, mano, se encarando. Se encarem, se encarem. Nunca pedi nada pra... Olha lá, olha lá. Caraca, que da hora, velho. Então, eu espero que vocês tenham gostado, galera. Infelizmente, o Mewtwo ganhou. A gente vai continuar com ele pro próximos coisas. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, galera. Deixa aquele like por aqui embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal. Aqui embaixo tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat. Junto com os vídeos de hoje também, galera. Que saiu Dimensão X. Também saiu Exploradores. Então, confiram aí. E é nóis, galerinha. Um beijo pra vocês. Um abraço e tchau!